Fala galera, beleza? Eu sou o Gabriel e no vídeo de hoje vim trazer aqui o resumão de Missão Impossível 3, lançado em 2006, sim, 6 anos depois do segundo filme, e vim relembrar todos os acontecimentos do longa. Se você ainda não assistiu, fica avisado de que teremos spoilers, e pra você relembrar os filmes anteriores, tem resumo aqui no Maratonando, beleza? Dito isso tudo, vamos pro vídeo. Bom, a gente começa o filme vendo que o Ethan se aposentou da IMF, né? Ele não tá mais fazendo trabalho de campo, só tá treinando novos agentes recrutas ali, e ele tá se estabelecendo com a noiva dele, que no caso é a Julia, que é uma enfermeira que não sabe da verdadeira identidade dele como um agente secreto. Só que no caso, ele acaba sendo abordado ali por um agente da IMF chamado John Musgrave, que fala que uma das protegidas do Ethan, né, no caso a Lindsay Ferris, ela foi sequestrada ali enquanto ela tava investigando um traficante chamado Owen Davey, que no caso, nesse filme, é interpretado pelo grandioso Philip Seymour Hoffman, que infelizmente já faleceu. Nisso, o Musgrave, ele já tinha preparado tudo, toda a equipe pro Ethan, né? Tem o Declan Gormley, tem também um cara chamado Zilai, e claro, o nosso conhecido Stickwell, que tá em todos os filmes aí, desde o primeiro. A equipe vai lá, consegue resgatar a Lindsay, recupera dois laptops danificados ali pra IMF fazer uma análise, só que o Ethan descobre que tem um pellet implantado ali na cabeça dela, e é um bagulho explosivo, e antes deles conseguirem resolver, acaba explodindo e matando a pobre da Lindsay. Aí, de volta lá aos Estados Unidos, o Ethan e o Musgrave são repreendidos pelo diretor da IMF, né, no caso é o Bressel, e o Ethan descobre que antes da Lindsay morrer, ela tinha enviado um cartão postal pra ele com um microdod magnético, que tinha informações ali que vão casar junto com um laptop que o técnico da IMF, o Ben Didan, tá analisando pra determinar que o Davian vai estar na cidade do Vaticano e ele tá procurando uma arma chamada Pé de Coelho lá. Nisso o Ethan, ele faz toda uma missão desautorizada pra poder capturar o Davian, porque ele quer vingança, e antes dele ir, ele vai, faz todo um casamento improvisado com a Julia numa capelinha do hospital, e a gente vê que eles vão lá até o Vaticano com conseguem capturar o Davian. E no voo de volta para os Estados Unidos, o Ethan ameaça jogar o maluco do avião, interrogando ele ali pelo pé de coelho, mas ele fala que não vai falar, ele fica calado, e aí o Ethan fala, beleza, então, né, não deu certo. E depois que eles pousam, né, o Ethan, ele descobre ali que o microdot que a Lindsay tinha mandado para ele conseguiu ser decodificado ali, e tinha as informações de que o Bressel tá trabalhando junto com o Davian. Então quando eles estão no comboio ali para ir embora, passando ali por Chesapeake Bay, eles são atacados e o Davian consegue escapar. Isso o Ethan, ele vai correndo pro lugar onde a Julia trabalha, né, pra salvar ela, porém ele já vê que ela foi sequestrada e o Davian fala, ó, você tem 48 horas pra achar o pé de coelho, senão eu vou matar a Julia. E o Ethan tá lá correndo, só que no caso a IMF acaba capturando ele. Nisso a gente vê o Musgrave interrogando o Ethan, só que ele dá umas dicas ali de que o pé de coelho tá em Xangai e também dá uma forma dele escapar, né? Nisso o Ethan, ele vai, faz toda a equipezinha dele, consegue fugir e vai até Xangai pra pegar o pé de coelho. Só que enquanto ele tá no ponto de encontro da entrega, ele acaba sendo tranquilizado e quando ele acorda, ele vê que tem um daqueles microdots, daqueles microchips na cabeça dele implantado e pode explodir. Lembra um pouco o Esquadrão Suicida isso, né? Então, talvez venha daqui. Nisso, o Ethan, todo restrito ali, ele vê que o Davian tá com uma arma ali na cabeça da Julia e ele fala, e aí, esse pé de coelho é verdadeiro? Ele fala, não, é verdadeiro, não faz isso não, não faz isso não. Só que ele vai e dá um tiro na cabeça da Julia e aí, nisso, ela morre, o Ethan fica devastado. Só que depois de um tempinho ali, chega o Musgrave e explica que, na verdade, não era a Julia, e sim, a chefe de segurança do Davian, que tava disfarçada ali, e ele matou ela porque ela não conseguiu proteger ele lá no Vaticano. E essa farsa toda ali só serviu para confirmar a autenticidade do pé de coelho e revela-se também de que o Musgrave tá trabalhando junto com o Davian, né? Ele deu ali as informações pro Ethan conseguir o pé de coelho para dar pro Davian, para que ele vendesse para um grupo terrorista e assim a IMF conseguisse lançar um ataque autorizado. Só que em um momento o Musgrave, ele acaba baixando a guarda dele ali, o Ethan vai, nocauteia ele, pega o telefone, rastreia a última localização onde ele ligou pra Julia e vai até lá. Só que o Davian tá lá, obviamente, eles têm um embate e o Davian vai acionar o explosivo na cabeça do Ethan. Só que o Ethan vai dar um tiro nele, mata o cara e ele usa um desfibrilador pra basicamente eletrocutar ele mesmo e assim desativar o chip. Antes, claro, ele dá um beijo na Julia, tem todo aquele momento romântico, ensina ela como usar uma bereta pra se defender. E enquanto ele tá inconsciente, né, a gente vê que o Musgrave tá chegando junto com um capanga, só que a Julia vai e consegue matar os dois com um tiro. Nisso ela vai, ela consegue reanimar ali o Ethan com sucesso e aí quando ele acorda, ele explica ali toda a questão dele ser um agente secreto e tudo mais. Aí, no caso, termina o filme com o Bressel, que na verdade não era o traidor, né, porque o verdadeiro traidor era o Musgrave, parabenizando o Ethan por ter resolvido a treta toda e termina com o Ethan indo numa lua de mel com a Julia. Bom, pessoal, esse terceiro filme aqui do Missão Impossível, ele foi dirigido pelo J.J. Abrams, inclusive foi o filme que ele estreou como blockbuster, né, antes ele tinha feito só projetos menores, e assim como todo Missão Impossível, que é uma característica da série, de cada filme tem um diretor diferente, e nesse filme aqui a gente tem uma qualidade muito maior de roteiro em relação ao segundo filme, a gente tem muito mais tensão, muito mais suspense, o filme ele já começa ali com o Ethan chorando, todo desesperado, a gente
sem entender nada. E assim como o JJ fazia em Lost, ele vai e mostra todo o flash forward, tudo que aconteceu. É bem legal nesse filme, além dele ter um elenco maravilhoso ali. O Philip Seymour Hoffman foi um vilão sensacional, um dos mais marcantes da franquia pra mim. Além do Philip Seymour Hoffman, a gente também tem ali o Lawrence Fishburne fazendo Brassel, que, cara, foi uma interpretação sensacional, como eu falei. Esse filme aqui, ele tem um grande elenco, um elenco de peso, e ambos entregam ali performances sensacionais. E a gente tem uma trama bem interessante, assim, momentos realmente tensos, e eu gosto muito desse Missão Impossível 3. Então comenta aí se você já assistiu o filme, e não esqueça de se inscrever no Maratonando para não perder os próximos resumos da saga, beleza? Dito isso tudo, eu vou ficando por aqui, e até o próximo vídeo.